pessoal, tudo bom? Para quem acompanha o Instagram, já deve ter visto que eu postei algumas fotos da minha viagem por lá. Então eu falo aqui do cruzeiro, de um cruzeiro, estou fazendo um cruzeiro já tem uma semana. Hoje é o último dia, infelizmente. E eu filmei algumas coisas para vocês conhecerem aqui. Não filmei todas as coisas porque não fiquei com o telefone toda hora, acabei ficando sem bateria, enfim. Eu quis curtir bastante a viagem, deixar um pouco o telefone de lado. Algumas coisas eu Eu filmei. posso Posso falar falar desse desse navio navio que é que é simplesmente simplesmente maravilhoso. maravilhoso. Foi uma viagem que eu e meu marido a gente programou durante algum tempo, então eu economizei algumas coisas aqui, meu marido economizou algumas coisas lá. Então a gente já queria fazer e assim, organização financeira mesmo, porque eu gosto muito de curtir em viagens, então deu pra gente fazer essa viagem aqui. A gente tá fazendo essa viagem junto com mais um casal de amigos. Essa semana foi maravilhosa, não conhecia, nunca tinha feito cruzeiro, muito legal. A gente se divertiu bastante, deu pra descansar, tem bastante atividades no navio. E esse navio aqui é o Aluri, que o Aluri é o maior navio do mundo, então são 6 mil pessoas a bordo, mais 2 mil pessoas trabalhando aqui, então é muita gente e ele é muito grande e não dá para descrever como que é aqui. Vale muito a pena o passeio e eu estou muito feliz, estou muito cansada também, estou gripada e hoje é o dia de arrumar as malas. Filmar um pouquinho do navio para vocês. Eu sempre tive curiosidade de conhecer como que é o navio. Eu acho que muitas pessoas também têm curiosidade de conhecer. E vem comigo. Bom, gente, estou aqui na sacada então do meu quarto. Esses são alguns quartos do navio. Isso aqui é de um lado só. Do outro lado tem mais um monte de quartos. Vocês podem ver aqui, ali já é o mar. Aqui embaixo é o andar do navio, que tem bastante entretenimento para as crianças. Aqui tem um carrossel, tem algumas lojinhas. Aqui é os corredores, os quartos, olha só. Tem muita coisa. É muito comprido, gente. Você anda um monte aqui, tem vários quartos. E agora eu vou no espaço de crianças, espaço Kids, que eu vou deixar minha filha lá, que vai ter um evento da Barbie. E eu vou andando, é o meu exercício diário. E tem mais pra lá. Estamos aqui na piscina do navio. Fica bem na parte de cima do navio, é enorme. Vou filmar um pouquinho para vocês conhecerem. E aqui é tudo muito lindo. O mar super azul atrás de mim. Vamos lá! Andar do navio que se chama Central Park. Aqui tem bastante verde, tem lanchonete, tem umas lojinhas. Aqui tem a loja do Romero Brito. Agora eu vou tomar um café.
mais um andar do navio, onde rola os eventos, tem restaurante, tem lojas. E toda noite tem uma promoçãozinha de produtos, de acessórios, vestidos, roupas. Hoje teve uma super promoção por tudo por 10 dólares. O ano novo foi aqui nesse espaço. Hoje tá mais calmo. E vou filmar um pouquinho pra vocês. Tá rolando a promoção. Tudo por 10 dólares. Relógio, acessórios, bolsas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha só. Tudo por 10 dólares e se você levar 5, você ganha mais um. Então a mulherada fica maluca aqui. O navio teve 3 paradas. Então ele parou no Haiti, numa praia chamada Lomadi. Vou mostrar algumas fotos que eu fiz. Eu não fiz o vídeo lá, então tá passando algumas fotos. Uma praia super bonita, um mar super azul, bem calminho, as crianças adoraram. É, a segunda parada foi na Jamaica. Lá eu fiz poucas fotos, não gostei muito da Jamaica. E ontem foi Cozumel, no México. Bom, o navio parou agora. A gente tá em Cozumel, no México. E aqui tem umas barraquinhas, quando a gente chega, tem umas... Um comércio local, um monte de artesanato. E agora a gente vai alugar um carro e vamos para a praia. Navio, um teatro bem grande, e tá rolando um bingo. Meu marido tá ali jogando. Vamos lá pra ver se eu dou sorte pra ele. Vamos lá. Next number out is Under the N45. Saímos do navio agora. Vamos pegar um carro, alugar um carro e vamos para Orlando ficar uma semaninha lá na Disney, aproveitando com as crianças, e logo logo eu volto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até mais!